comprando uma conta fake da Uber. Meu nome é Marlon, sou motorista Uber desde 2015 e graças a Deus até a minha conta sempre funciona desde 2015 até hoje, 2020, sempre funcionando. Mas tem alguns motoristas que às vezes são banidos da Uber ou dos aplicativos e eles recorrem a tentar comprar uma conta fake. Eu vou telefonar para uma pessoa que eu sei que vende conta fake. Eu já vou explicar de onde eu consegui esse número. E vou conversar com essa pessoa que vende conta fake, tá? Antes de fazer essa ligação, eu gostaria de dizer, deixar bem claro que usar uma conta fake é crime, tá bom? É um crime de falsidade ideológica, porque as contas fakes normalmente estão ateladas a nomes de outras pessoas, tá? Que talvez nem saibam, inclusive, que os seus dados estão sendo utilizados por um motorista de aplicativo numa conta da Uber, né? Então, isso é fake. Eu já vi pessoas serem presas por conta disso, tá? Então, conta fake é crime. Deixar bem claro isso. Mas, pelo fato de existir muitos banimentos, até injustos, das plataformas, muitos motoristas acabam recorrendo a esse mercado clandestino de contas fakes, né? Para poder continuar trabalhando. No final das contas, o cara quer levar um dinheiro para casa, digamos assim, né? E aí ele recorre a esse recurso, que é comprar uma conta fake. Lembrando, é crime e não se deve fazer isso. Basicamente, as pessoas, enfim, vendem contas normalmente da Uber e da 99, mas eu diria que deve ter de todos os aplicativos, tá? Normalmente essas contas fake são oferecidas em grupos de Facebook, tá? Eu vasculhei alguns grupos de Facebook na internet e encontrei uma pessoa que aparentemente vende uma conta da Uber. Eu vou telefonar para essa pessoa. Eu não entrei em contato com ela ainda, tá? Então não sei nem se esse vídeo vai prestar, porque eu não sei qual vai ser a reação, se a pessoa vai atender, etc. Não sei. Eu vou ligar e vocês vão acompanhar aqui no vídeo essa ligação, né? A minha intenção é verificar, ver o que ele tem para dizer, né? De repente, enfim, vamos ver como é que vai ser. Deixa eu, tô aqui para ver o que que vai acontecer. Alô, é Walter? Tudo bom? Aqui é o Diego, mano. Tudo bom, cara? Mano, eu fui banido da Uber aí. E, mano, tô desesperado que eu preciso trabalhar. E eu não sei, essa desgraçada da Uber aí me baniu, não sei por quê, mano. E me disseram que você conseguia resolver meu problema, cara. Como que é seu nome, irmão? Meu nome é Diego. Diego? É. Tá. Então, Diego, deixa eu falar. O negócio é o seguinte, como que eu trabalho? Eu vendo umas contas pro pessoal trabalhar, mano. O pessoal que é bandido da Uber, da 99. Certo. E a gente tem umas contas aí, passa essas contas pro pessoal. O pessoal conseguir dar um trampo, tá ligado? Entendi, entendi. Então você não religa a minha conta, você me consegue uma outra conta, é isso? Eu consigo uma outra conta pra você, coloco sua foto no bagulho e você trampa, mano. Você trampa, entendeu? Entendi. E aí a gente vê assim que funciona. Tá, mas é uma. Então é uma conta que fica no nome de outra pessoa. Só que eu queria dar sua foto, entendeu? Pra não dar nenhum BO e tal. Mas, mano, é tranquilo, entendeu? É só você não ramelar também com a outra conta, que aí se bloquear de novo porque você der uma ramelada, aí não é culpa minha, entendeu? Mas normal, pra você trampar normal. Vai, tipo assim, eu vou te dar outra conta e vai ficar dentro das mesmas regras que já tem da Uber, entendeu? Você muda 99. No meu caso, eu quero dar Uber mesmo. Então, é a mesma fita, eu te passo. É conta Eu de te São passo. Paulo? Oi? É conta de São Paulo mesmo? Aqui em São Paulo, eu venho daqui em São Paulo. Tá. Tá bom. E como é que faz? Quanto é que é isso aí, mano? Cara, a conta da Uber é R$ 500, mano. R$ 500? É. Porra, mano, essa Uber é foda, bicho. Por que que ela faz isso com a gente, né, mano? Fica bloqueando pai de família aí, precisa trabalhar e tal, etc. Preciso levar dinheiro pra casa, mano. Porra.
Mas é esse preço mesmo aí, ou... É, 500 conto, mano. 500 conto a conta. Tá, mas e aí? Se ela não funcionar a conta, como é que eu vou saber? Como é que eu vou... Ah, eu ligo na hora pra você a conta e aí, tipo, eu te dou 30 dias, tá ligado? 30 dias, se acontecer o bagulho, aí eu te dou uma outra conta. Mas, mano, não acontece nada. O esquema é suave. A gente se tromba, você me paga, eu pego o seu celular, já ligo a conta pra você. E, mano, 2 horinhas você já consegue estar trampando, mano. Tá, mas então, pra eu pegar essa conta, como é que é? Não é, não, você não me manda o usuário e senha dela, não? Como é que é? No, é no WhatsApp que você manda? Não, eu logo ela pra você e depois eu te passo os dados, entendeu? É o negócio, tipo assim, a gente se tromba, eu vou configurar o seu celular lá bonitinho. Você testa lá, mano, em 2 horinhas você já consegue trampar. E aí é aquilo, em 30 dias de garantia, tá ligado? Tá, então a gente se encontra presencialmente em algum canto, é isso? E aí você Exato, aí configura ó. meu telefone para eu usar a conta. Isso. Entendi. Mano, eu tô precisando muito disso, cara. Pra quando que você tá precisando, cara? Que nem eu tô pela região do centro hoje. É, a gente pode marcar, eu te dou um salve, eu te dou um alô, mandando o endereço pra gente tombar com o horário. E é isso. Tá, pode ser hoje então? Aí como é que é? Eu te Pode. levo os 500 em dinheiro mesmo? É, dinheiro, que pagamento é dinheiro. Tá. Tu acha que dá pra ser depois do almoço então hoje? Dá pra ser. Eu vou lá e eu te dou um salve confirmando o endereço e o lugar. O endereço e o horário. Então tá bom, eu aguardo teu WhatsApp, pode ser nesse mesmo número aqui, beleza? Beleza, então. Fechou. Mas é garantido, né, mano? Sim, não. O esquema é, mano, o esquema é certo, tio. Eu posso ficar tranquilo? Pode. É Quantas aquilo que eu falei. Eu vou alugar contas você lá já sabendo religou? que. Oi? Quantas contas você já Cara, eu não conseguiu? tenho ideia, mas bastante, cara. Tem cara que já tá um ano e pouco já com a conta já. Foi banido faz um ano e pouco e eu passei uma conta pra ele e o cara tá trampando. É o que eu falo pro cara, mano. Só que se você for excluído pelos motivos que a Uber já exclui, aí não tem o que eu fazer, entendeu? Eu Entendi. dou a garantia de por nada sua conta ser bloqueada. Isso, mano, nunca aconteceu. Sempre vem de conta e nunca aconteceu. Tanto na 99 quanto da Uber. Tá bom. Me dá um salve aí então no WhatsApp. E Não, aí. demorou. Eu te falo então. Vou precisar desligar aqui. Então tá bom, valeu. Obrigado. Alô. Eu achava que era online a parada. Eu achava que era online, sei lá. Eu trouxe uma grana pro cara e queria mandar um usuário e senha pra eu acessar. Vamos ver. Bom, vamos ver o que o cara vai mandar. Não sei se o cara vai mandar um WhatsApp agora, ainda não mandou. Vou aguardar esse WhatsApp dele. E vou tentar encontrar, vou ligar para um amigo meu, porque eu não vou sozinho nesse negócio, eu tenho medo. Vou com alguém. E vamos continuar esse vídeo então. Vamos lá. Então tá, pessoal. Estamos chegando em cima, né? Estamos chegando aqui perto. Só para vocês entenderem, ele mandou localização aqui, meio-dia e 38. Espero que dê para ver direitinho aí, não sei se dá para ver. Mandou localização, marcou nas 3 horas, são 3 e 2. Não sei se dá para ver o horário aí também. São 3 e 2 e eu vou me encontrar com ele para pegar essa conta. Tô com 500 aqui no bolso. É Aqui é logo, direito, aqui é mano. Aqui direito. é isso. Já próximo Tá. direito. Eu trouxe o Danny Boy aqui, cara, que eu não ia vir sozinho, né, Danny Boy? Fala aí, Tamo mano. junto, obrigado por estar junto aqui comigo, né, nesse negócio. Exatamente, tem Que que eu vir. não ia ver. Outra coisa, gente, eu tô com uma câmerazinha. Não parece aqui, mas eu botei uma câmera vigia aqui no botão, tá? É uma câmerazinha bem pequenininha mesmo. E aí já tá gravando ela e vamos ver como é que vai ser ali na hora, tá bom? Bora lá, mano. Aqui à direita aqui, já é a rua já. Tem esse cara aí, não? Não, esse cara aí não, velho. Não parece, não. Gente, mochila. Não, não vinho. Vai ter um cara ali, Aquele mano. maluco ali. É, Walter? Diego? Isso. Tudo bom, mano? Deixa eu encostar aqui.
Fica aí. Eu vou ali. Beleza. E aí, chefe, beleza? Não, só o meu amigo tá comigo aí, de boa. E aí? Eu sou o Diego. Sim, eu sou o Diego, né? Da conta do Uber, né? Você é o... Você é o Walter, né? Tá. Tô segurando aqui que você... Da conta, né? Tudo bem? Como? Ó? Quinhentão tá aqui, ó. Quinhentão, ó. Ah, eu sou o Tocinho com esse, também. É, você me conhece? Você não é o cara que faz o YouTube lá, não? Ô, tipo, por que você tá vendendo conta? Sabe que isso é crime, mano? Cara, eu vendo porque o pessoal precisa, irmão. Tá, mas e aí? Isso é crime, cara. Não pode fazer isso, mano. Não dá nada. O pessoal precisa, a gente vende, mano. Eu ganho pão. Tá, mano, mas você não pode fazer isso aí, cara. Isso é crime, cara. Não dá nada. Demorou. Vou chegar ali. Falou. Ô, pera aí. Vem cá. Vamos ter um papo aqui, mano. Foi embora, meu. Puta, entrou no carro ali. Caraca, que... Ih, a placa, olha a placa, olha a placa. Puta, não peguei. É um Etios sedã. Putz, porra, eu não vou atrás. Não, tá de boa. Tá de boa, valeu, obrigado. Valeu. Será que minha câmerazinha pegou? Gente, não sei. Agora que minha câmerazinha até pegou direitinho tudo. Caralho, maluco, o cara tá. Ele tava com outro teto, viu ali? Tava com outro cara, bicho. Caramba, mano. Ah, não vou atrás agora. Azar. Bom, gente. Deu pra ver que daria, né? Daria pra ter comprado a conta. É, eu tava achando que o cara ia me reconhecer. É difícil os caras não me reconhecer, né? Nossa, bateu calor aqui, mano. É. Achei estranho, o cara tava de casaco, tu viu, casaco, mano? Casaco nesse calor, meu. Porra, bicho. Aí eu, putz, quando vi o cara de casaco, eu também fiquei meio tenso ali. Tem lá que o cara tá com uma arma, coisa parecida. Pois é, trouxe outro cara ainda, vai saber se não tava. Tava num Etios, um Etios sedã. Putz, meu. Cara, tomara que minha câmerazinha tenha pego, vamos ver a gravação aqui agora. Bom, pessoal, foi isso. Não, assim, não deu pra comprar, eu percebi ali que o cara ia... Tipo, quando ele me reconheceu, eu pensei assim, putz... Ferrou, o cara não vai rolar, né? Então eu resolvi dar uma engrossada com o cara, falando que era crime e tal, etc. Mas, enfim, o cara vazou. Bom, comenta abaixo o que você acha dessa história de contas fake. Se você acha que os aplicativos são relapsos quanto a isso ou não. Na minha opinião, eu acho que eles são, tá? Porque tem muita conta fake. Eu acho que sim, os aplicativos, tanto da Uber quanto 99, tá? Esses dois principais aí, eles são relapsos nisso, eles não utilizam toda a força deles para combater esse tipo de coisa. Eu, na minha opinião, deveria fazer esse tipo de coisa, deveria combater essas contas fakes. Tá feita aí a denúncia, mostrei que é possível. Assim, vai ser muito difícil o cara não me reconhecer, né, meu? Putz, então, meu. Tipo... Eu tô aqui só olhando. Tá cuidando dele, não vem, hein? Vê se não vem, né? Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Vejo você na próxima dica, no próximo vídeo. Valeu, Danny Boy. Obrigado pela companhia aí. Valeu.